Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu resolvi disponibilizar aqui no canal para vocês uma parte da apresentação dos resultados parciais do meu doutorado, que foi feita lá na jornada Oswaldo Ramos, lá na Unifesp, há uma semana atrás. Então, espero que vocês gostem. Então, nós utilizamos animais, ratos Whisker, machos, divididos em seis grupos, com oito animais cada grupo, sendo um dos grupos controle sedentário, um grupo diabético sedentário, um grupo controle e um grupo diabetes que realizaram um treinamento contínuo, moderado contínuo, e o grupo controle e o grupo diabético que realizaram um treinamento HIIT. O modelo de diabetes que nós usamos foi o modelo de animal induzido por estreptozotocina, o mesmo do Rodolfo que acabou de apresentar. Para ajustar a intensidade do treino, nós realizamos um teste de esforço realizado na esteira. Esse teste de esforço incremental, ele foi feito no início do protocolo, antes do início do protocolo, a cada 2 semanas de treinamento, já que o animal vai ficando cada vez mais treinado para ajustar a intensidade do treino. E depois de 8 semanas de treinamento, esse teste de esforço foi realizado dentro do equipamento de aerospirometria para análise do consumo máximo de oxigênio e capacidade física desse animal. O treino HIIT foi realizado 3 vezes por semana, totalizando aí 20 minutos de exercício por sessão, e os animais intercalavam períodos de baixa com períodos de alta intensidade. Eles ficavam 1 minuto correndo na esteira em alta intensidade, depois 1 minuto caminhando em baixa intensidade, e assim por diante até completar os 20 minutos de exercício. O treino contínuo moderado foi realizado 5 vezes por semana durante 60 minutos, a 60% do teste de esforço, que equivale a um exercício moderado. No final do protocolo, nós fizemos a gaiola metabólica e a eutanásia para coleta de sangue e tecidos para as análises posteriores. Nesses gráficos, as barras pretas, elas representam os grupos controle e as demais barras são os grupos diabéticos, sendo essa primeira barra clara, o grupo diabetes sedentário, esse é o grupo diabetes treinado contínuo e esse é o grupo diabetes que fez o treinamento HIIT. Dentro dos resultados aí que nós obtivemos até agora, a gente pôde observar que o grupo diabetes sedentário teve valores aí aumentados, né, de tanto da proteinúria, proteína total, quanto da albuminúria, e ambos os treinamentos amenizaram esse aumento, sendo que no grupo diabetes HIIT os resultados se assemelharam mais aos grupos controle. Então, o exercício preveniu, pelo menos parcialmente, um aumento de proteinúria e de albuminúria nos animais diabéticos, sendo que esses resultados foram mais proeminentes nos grupos que treinaram HIIT. Aqui nós vemos, no primeiro gráfico, que é o gráfico do clearance de creatinina, que os animais diabetes, do grupo diabetes sedentário tiveram clearance de creatinina reduzido. Essa redução, ela foi prevenida aí nos grupos treinados, mas só o grupo HIIT teve valor estatisticamente diferente comparado com o grupo diabetes sedentário. No segundo gráfico, a razão contínua da creatinina, aqui a gente observa os mesmos padrões da proteinúria e da albuminúria, né? Com valores aumentados no grupo diabetes sedentário e o exercício atenuando esse aumento principalmente aqui no grupo que recebeu o treinamento HIIT. Nos gráficos inferiores, a gente pode ver que tanto a creatinina quanto a ureia plasmáticas, elas tiveram aumentadas no grupo diabetes sedentário. E o treinamento HIIT preveniu esse aumento da creatinina nesse primeiro gráfico, e aqui ambos os treinamentos amenizaram, né, a elevação da ureia sérica. Aqui nós temos o resultado do consumo máximo de oxigênio
onde a gente vê que o grupo diabético sedentário teve uma menor capacidade física aeróbia, o que não aconteceu nos grupos treinados. Em relação ao peso corporal, os três grupos diabéticos tiveram o peso corporal diminuído, os resultados parecidos com o do Rodolfo também. E, particularmente aqui, o grupo HIIT teve um peso maior em comparação com o grupo diabético sedentário, mostrando que o exercício preveniu, pelo menos parcialmente, essa diminuição aí de peso nos animais diabéticos. Em relação à glicemia, como era de se esperar? Grupos diabéticos com a glicemia bastante aumentada, mas nesse caso o exercício não foi capaz de influenciar na glicemia. Aqui a gente tem alguns resultados das lâminas histológicas, alguns exemplos, né, de lâminas, de apenas três grupos. Esse primeiro é o grupo controle sedentário, o segundo grupo diabetes sedentário e o terceiro é o grupo diabetes HIIT. Mas pela análise da patologista, não foram encontradas alterações morfológicas nesses grupos. A gente ainda precisa fazer a análise do tamanho desses glomérulos, que geralmente é uma alteração encontrada nesses animais, mas não foi feita até o momento. Bom, como já citado aí no início, existem várias evidências, né, mostrando os benefícios do exercício físico, e existem também vários estudos mostrando os benefícios do HIIT para pacientes diabéticos, benefícios esses principalmente cardiovasculares. Mas a gente demonstrou aqui pela primeira vez que o HIIT preveniu a proteinúria, a albuminúria, pelo menos parcialmente, sugerindo uma melhora na função renal, que é piorada pela inatividade física, já que os grupos sedentários tiveram aí valores piores. Apesar disso, os mecanismos pelos quais o HIIT reduziu aí a albuminúria, a proteinúria, ainda são desconhecidos. A gente sabe que a glicemia não foi um desses mecanismos, já que ela não foi alterada por um exercício nesse caso. Então, por isso que as nossas propostas de continuidade desse estudo, elas incluem aí a análise da integridade dos podócitos. Com tudo isso, então, a gente conclui que o HIIT preveniu parcialmente a proteinúria e a albuminúria em ratos diabéticos não tratados, sugerindo que ela possa atenuar a progressão da nefropatia diabética, sugerindo que o exercício possa atenuar a progressão da nefropatia diabética. O sedentarismo é um fator de risco para a nefropatia diabética e o HIIT poderia facilitar a aderência ao exercício com iguais ou até maiores benefícios do que a modalidade